teve a Bene aqui na casa da nossa amiga Lalai, bater um papo legal. Ela que teve um sucesso aí no ano de 2016, chegando à final do Campeonato Baiano. Vai falar um pouco com a gente sobre a carreira, a história, os sonhos. Boa tarde, Lalai. Boa tarde, Geraldo. Gostaria de agradecer pela oportunidade. Dizer que é muito gratificante. Eu já vinha tendo várias participações em outras competições, só que agora chegou um momento brilhante, né, para mim. Esse ano eu disputei, o ano passado, 2016, eu disputei o Campeonato Baiano de Quadra e de Campo. Sendo que para mim é um pouco mais difícil, porque na cidade de Bicaraí não existe time feminino. Então, eu tenho uma dificuldade maior. Treino junto com os meninos e sempre tendo que me esforçar sempre mais, porque a maioria dos times que eu jogo, eu só vou para jogar, compor o elenco. Eu não vou para treinar, eu não tenho aquele tempo disponível para treinar com o time. Disputei todo o Campeonato Baiano sem treinar sequer uma vez com o time, para elenco. Então, para mim foi difícil. Eu cheguei lá, o professor simplesmente me deu a blusa, me colocou de titular no primeiro jogo. Assim, foi uma experiência bastante gratificante. Fui bem o primeiro jogo, tive assistências claras de gol, coloquei a centroavante de cara pro gol, muitas vezes. Foram concluídos 3 gols na primeira partida que eu joguei. O time, por incrível que pareça, eu não comecei junto com o elenco, já tinham feito 2 partidas, perdido uma por Vitória e empatado uma com o Lusaka. Aí no terceiro jogo foi quando eu fui jogar, ganhamos de 4-2. Aí na segunda partida joguei de titular de novo em Ilhéus. Acabei me machucando. E o terceiro jogo, quando eu fiz parte, eu não joguei de titular. Mas sempre entrando nos jogos, entendeu? Mas como é que funcionou essa sua ida para lá? Ela foi uma amiga minha, apesar de a gente nunca ter jogado junto, mas ela via meu esforço e via, né, quanta vontade eu tinha e tenho de estar disputando. E ela estava lesionada e me indicou. Aí foi esse vínculo meu com o professor de lá, Claudinho. Que O time é de Vitória da de Vitória da Conquista. Conquista, o Juventude. Chegou a final. Com certeza o Vitória, né, da capital com mais condições, com Com atletas certeza. já, né, melhores Muito preparadas. cansados. Independente do resultado, o que valeu foi o esforço de chegar à final e ter, né, esse reconhecimento. Com certeza. Mas como é que tudo começou? Como assim, em relação Em a relação à ele? sua carreira, quando é que você decidiu, quando é que você percebeu que a bola era o seu futuro, que você tinha aptidão para coisa? Eu jogo bola desde os meus 7 anos, porque eu entrei na escolinha de Betinho. Assim, eu sempre brinquei na rua, mas entrei na escolinha de Betinho, a escolinha tem 15 anos e eu tô com ele aos 15 anos. E é graças a ele que eu fui desenvolvendo habilidade, força física, explosão, tudo isso. Então, há muito tempo eu venho fazendo torneios fora, campeonatos, joguei jogos abertos. É porque aqui a gente não. O futebol feminino, o cenário nacional não é. Bicaraí está. Infelizmente, né? Não é reconhecido. E hoje eu estou feliz pelo que o futebol feminino vem representando. Hoje eu sei que meninas com 17 anos já vai ter uma base, com 13. Em 2019, o futebol feminino é incluído. Porque time que não tiver time feminino Não não vai passar vai, da não vai Libertadores. nem Libertadores, nem acho que é Sul-Americana, né? Competições internacionais. Internacionais. Agora, acredito que a maior dificuldade para você é exatamente não ter condições de treinar com as meninas, né? Com certeza. Eu vejo sempre você passando aí ao lado dos meninos para poder treinar. E como é que funciona? Eu tenho que sempre estar acima, porque eu vou fazer um sprint, eu vou fazer com o menino. Então, eu tenho que sempre estar correndo na frente do menino, tentando estar sempre à frente. Eu sei que sempre tem um desgaste maior, porque eu viajava daqui para Conquista no dia do jogo. Eu jogava e, por incrível que pareça, eu voltava no mesmo dia, às 10 horas. Então, para mim, é sempre mais desgastante. Mas eu nunca desisti. E nem vou. Gostaria também de participar disso para você, adulto. E para todo mundo que torce por mim. Eu tive o prazer de ser convidada para fazer um teste no Vitória. É para mim fazer na segunda-feira agora. Só que como ficou muito em cima, a gente coloca as mãos onde a gente alcança, né? E como o futebol feminino não é reconhecido nem remunerado da forma que deveria,
É, no momento eu não tenho condições para dizer assim, eu vou fazer o teste no Vitória. Então o teste tá aberto, tá. Mas você não vai por não ter condições. E o time que você participou, havia uma remuneração, uma ajuda de custo? Como não, é? A única coisa que eles pagavam para mim era alimentação, o transporte. A primeira vez que eu fui, eles pagaram hotel, porque foi, no caso, eu tinha que ir num dia antes, pagavam hotel e tal. Mas em relação a financeiro, não. Então praticamente você tem que tirar do bolso para participar. Com certeza. E esse teste, vai deixar passar? Não teve uma mobilização? Não tentou conseguir alguma coisa? Eu também, como eu soube na terça-feira, eu não tive, assim, vontade, eu tive muita. Mas para dizer assim, ah, eu tive um esforço maior e tal, eu corri atrás, se eu disser para você, eu estou mentindo. Vontade a gente sempre tem. Eu estou vendo a possibilidade de fazer um teste até um time de Alagoas, que vai ser em fevereiro, dia 16. É, tive o prazer também, Adalto, de ser elogiada pela técnica da seleção brasileira, porque para mim foi gratificante. Eu postei uma foto no Instagram. E uma brincadeira que pra mim tem sentido, eu coloquei assim, com hashtag, enquanto eu não vou à seleção vem até a mim. E ela deu risada e colocou bem assim, seu objetivo vai ser alcançado, basta trabalho e treino. Isso já deixa um legado, né, de potencial eu tenho, só a questão de treino. E como eu sempre questionei, meu problema todo, minha dificuldade toda maior, foi que eu nunca tive um time pra treinar junto. Porque uma coisa é você ter habilidade, mas o treino supera qualquer outra coisa. E foram até longe, né? Chegar à final sem ter... E o time de conquista, esse ano foi um dos supostos, né? Dito, só tem jogadora fraca. Desse jeito, só vai cumprir tabela. E foi o time que chegou na final. O time de conquista, Juventude, ele tem quatro anos. E eu vim acompanhando. As atletas tinham direito à academia, tinha atleta remunerada. Só que houve lá um problema, não conseguiram mais manter o nível. Então, ninguém acreditava. Era um time, no caso, desacreditado, né? Até houve comentários de ex-atleta bem assim. Houve oba-oba, como é que um timezinho desse chegou na final? Sendo que a gente bateu o vice-campeão, o semifinalista, que foi o mesmo que tinha eliminado o Juventude ano passado, o ano retrasado, no caso, que foi o Feira de Santana, Flamengo de Feira. Então, tudo isso é força de vontade. As meninas lá também, tudo trabalha, só eram dois dias que treinavam, na terça e na quinta. Então... E aqui a medalha, né? Aqui a medalha. Tenho certeza que você sentiu algo de muito especial recebê-la, né? Com certeza. Passa um filme na cabeça. Muito. Ainda recebi pela mão da técnica da seleção brasileira. Melhor ainda. Aqui em Bicaraí, quem são as outras garotas que jogam futebol, que sonham talvez também como você sonha? Ingrid, Felícia, joga, vai disputar, gostaria de falar até agora, vai disputar a Copa Brasil de futsal. Que é algo gratificante, né, pra gente. Tem Joyce também, goleira. Esposa de mão. E outra, a minha tristeza que eu fico aqui em relação ao futebol feminino, que muita cobrança. Não há patrocínio, não há reconhecimento, mas vai muito também das atletas. O que eu vejo aí, a gente tem um grupo, a gente marca todo dia, bora bater baba. Não posso, não sei o quê. Quanto a gente sabe que pode, entendeu? Eu vejo, não sei se é porque não tem reconhecimento, para mim tanto faz como tanto fez. Mas aqui em Bicaraí, há muita menina que gosta de jogar bola, mas muito pouco que tem compromisso. E a questão do compromisso, como você está falando, é indispensável, porque você não teria condições de ter esse sucesso que você teve aí, sendo vice-campeã baiana, se você só se preocupasse em jogar baba. Com certeza. Eu vejo você sempre passando, indo para o Anderezão, com os meninos, a escolinha de Betinho. Então, esse esforço, a maioria não quer fazer. Não faz. O que eu vejo aí é a labuta para a gente brincar. Porque um baba não tem regra, né? Uhum. E não acontece. Coisa mais difícil. Então, eu tenho que estar sempre brincando no meio dos meninos.
Querendo ou não, homem tem um biotipo mais forte, eu tenho que dividir mais forte. Esses dias eu fiquei até surpresa no Campo Grande, dividi uma bola com Alisson. Depois eu falei, meu Deus, eu coloquei a mão na cabeça. Eu dividi uma bola com um menino desse, menino enorme. Então eu cobro delas muito isso. A gente tem que sempre ser o melhor, não para, eu sou melhor que fulano. Não, mas para ter o respeito, para tentar buscar, se já é difícil para nós mulheres. O porquê não tentarmos ser melhor que os homens? Clube Escorrenta agora até voltou as atividades, vocês sabem, as meninas estão batendo a bolinha lá, quarta e sexta. Na realidade estão batendo terça, quarta e quinta. Né? E o professor Gueu está fazendo um trabalho de fortalecimento de circuito também com as mulheres. Está tendo todo dia lá em torno de 40 a 50 mulheres. Acredito que nesse meio, né, talvez seja até mais interessante também para você manter a forma, não desprezando o trabalho que você já faz com a escolinha, né? Mas o clube hoje está oferecendo isso aí, né? E em questão de começar, eu queria que você deixasse uma mensagem, tantas garotas que talvez vão assistir esse vídeo, que tem um sonho como você, mas talvez não saiba como colocar em prática, né? Você persistiu, daí a prova do sucesso, que Deus abençoe que tenha mais, você possa deixar uma mensagem para essas meninas que talvez estejam começando. Eu quero dizer que é uma caminhada longa e difícil, porque nada é fácil, mas que é possível sim. É possível a gente chegar num patamar que a gente quer. Hoje o futebol feminino é um lugar, é um meio amplo que já disponibiliza e tem a facilidade de estar abrindo caminhos e espaços. Eu digo por conta própria, porque antes era uma dificuldade enorme. Hoje, coisa mais difícil é eu estar em casa no final de semana, porque eu estou jogando em tudo que é lugar. Já fui para Minas, já fui para a divisa do Espírito Santo, já disputei Baiana. E hoje há facilidade, Adalto, porque hoje já tem base. Hoje o sonho, hoje eu posso dizer que o sonho de qualquer menina se tornar jogadora de futebol é possível. Mais fácil, né? Muito mais fácil. Mas mesmo assim, eu acredito que ainda existe um preconceito, né? Existe. Existe muito preconceito e, infelizmente, algumas pessoas acabam até recuando desse sonho por causa do preconceito. A gente sempre bate na tecla sobre isso quando a gente está conversando assim entre a gente mesmo dos times. A maioria das meninas gosta de praticar futsal, porque futsal tem campeonato, tem torneio. Todo final de semana tem uma cidade onde tem futsal. E campo não. Mais difícil. É tanto que eu tava lendo uma reportagem e fiquei triste, porque o time do Santa Cruz, feminino, acabou. O salário das meninas era R$250 de cada atleta e tinha 5 meses atrasado. Aí você olha a diferença, né? A valorização do que é o futebol feminino. E Marta é uma das ídolas, não só do futebol feminino. Marta é 5 vezes campeã, ou melhor do mundo. Nenhum jogador, né, brasileiro tem esse título de 5 vezes. Vida que segue. Vamos torcer aí que 2017 seja um ano melhor ainda, né? Quais são os seus planos, os projetos, onde vai estar lá em 2017? Eu tenho vontade, Adalto, agora no momento de fazer um teste e me profissionalizar, se assim for da vontade de Deus e Ele permitir. Mas se não, eu pretendo continuar como hobby, porque é algo que eu amo, gosto realmente de fazer. E eu me pergunto direto, eu fiz educação física, só não apresentei TCC ainda, mas já concluí. E eu me pergunto direto, eu acho pra mim que eu não sei fazer nada melhor do que jogar futebol. Então é algo que eu almejo, é algo que eu quero mesmo pra minha vida. Os empecilhos maiores, como você já colocou aí, preconceito, a situação financeira, porque de qualquer forma você precisa sobreviver, né? E enquanto não chega essa valorização, acaba sendo um empecilho para a própria prática. Mas se desse certo, vamos conjecturar esse teste, você já estaria pronta realmente para deixar tudo e seguir? Eu estaria pronta no momento, porque eu venho me preparando. Eu corro 10 quilômetros por dia, eu treino com os meninos, tem dias que
Hoje mesmo eu não corri porque tava morrendo de dor na coluna, que a semana toda foi pesada, né? Aí tem hora, momento que o corpo não aguenta. É isso que é a diferença, e foi a diferença que constou entre a gente e o Vitória. As meninas do Vitória têm a regalia de depois de treinar, tem a fisioterapia, tem a massagem. E a gente tem toda a estrutura do clube, é sua toda, disposição. É, com certeza. Faz toda a diferença. Mas hoje, mais do que nunca, nunca estou preparada. E a próxima competição? É, devo estar jogando a Copa Sudoeste agora, que vão ser disputadas em 4 etapas, com o que é futsal. Conquista, o Nápoles já aconteceu, Valença e Gandu. Joga por qual equipe? Canavieiras, PSV. Tá certo. A gente agradece aí aqui na casa de Lalai, torcendo para que esse sonho possa se tornar realidade, né? Tentamos uma entrevista quando trabalhávamos na Palestina, Lalai sempre fugindo dos microfones. Mas hoje foi possível, e que bom, né? Aqui com o prêmio, e que outras tantas possam também se espelhar em Lalai, para que outros tantos sonhos possam ser realizados. Se ela conseguiu, você que tem um sonho, um desejo, também pode conseguir. E a TVBN, mais uma vez, se esforçando para levar aí, né, histórias importantes de pessoas, personalidades marcantes do nosso município. Tá certo? Agradeço, até a próxima. Obrigado.